Bom, gente, vamos retomar aqui então o nosso segundo conteúdo aqui sobre o CapCut. E eu estou aqui na tela de início de projeto, vamos até o topo. Bateria em 94%, aba de notificação. 5,55. Notificação do sistema Android. Opa! Novo projeto, CapCut. Novo projeto. Projetos. Editar. 20201008 a 01. Última atualização. 2020, 10, 10,548, 2,28. Beleza que eu mexi, E Vimori, botão. mas a gente vai fazer uma coisinha aqui. Imagine o Alterar o nome. seguinte, que você está Alterar o nome. cheio de projetos e daqui a pouco você está se perdendo. Então, para a gente não se perder, Duplicar. Alterar o nome. vamos alterar o nome. Insira o nome do projeto. Esse projeto aqui, 20201008 a 01. Caixa de edição. Português, ele BR, está teclado. relacionado. Excluir, tecla apagar. Travessão, 80, exclui, 0, exclui, 1, exclui, 0, exclui, tecla apagar. Tecla apagar. Ao videozinho de exemplo sobre Collabora Office, então vamos chamar de Collabora. C. Barra de... I. Barra de espaço. Office substitui um Office. O em letra maiúscula. Cancelar. Ok. Andaram ok. Teclado oculto. CapCut. Colabora Office. Última atualização. 2020. 10. E agora vamos entrar 10.48. aqui. 2.28. Collabora Office. CapCut. 0.228. Chamadinha do canal, já voltamos. Bom, gente, então, no vídeo anterior a gente viu como adicionar projetos, aliás, como adicionar vídeos ao nosso projeto, a gente viu como cortar esses vídeos, a gente viu como separar esses vídeos, a gente viu como excluir, e é uma parada muito fácil. Depois eu vou mostrar umas outras técnicas de corte, mas, enfim, com aquilo que já foi passado no primeiro vídeo, já dá para fazer um monte de coisas, e agora a gente vai retomar. Nesse mesmo projeto, a gente vai trabalhar esse mesmo projeto. Ele ainda não está salvo, eu apenas saí dele, ele ficou salvo para me trabalhar depois, tal. E é da onde a gente parou que a gente vai retomar. E enfim, a gente vai acertar aqui a definição de imagem, vamos acertar aqui também fundo, vamos adicionar alguns efeitos aqui no primeiro momento. Vídeo curtinho Neymar hoje, Gold então da Silva. Aproveitem para se inscrever aqui no canal caso não sejam inscritos. Meu nome é Neymar, sejam bem-vindos. O meu Twitter é @NeymarBorges1, Neymar com I e o número 1 no final. E o e-mail aqui para conversar com a gente, para trocar uma ideia, mandar uma mensagem aqui para o TTS, aqui, alguma questão, alguma pergunta, alguma referência, ttssupremo@gmail.com. Beleza? A gente vai ter aqui. Na parte de baixo, ó, 0228, editar. Como já foi mostrado no primeiro vídeo, nós temos na parte inferior da tela várias opções que surgem quando o vídeo não está selecionado. Uma delas é editar, é a primeira, no e WhatsApp, agora a gente vai varrer. Áudio, texto, stickers, camadas, efeitos, filtros, formato. Opa. Formato. A primeira coisa que a gente vai ajeitar agora aqui é o formato dos nossos vídeos, tá? Do nosso projeto. Mostrando itens 1, 6 de 10. Ajustar. 9 e 16. 16, 9. Esse aqui é o 16:9. É o formato do YouTube. Vamos colocar esse mostrando formato itens 1, 6 de 10. Widescreen. Full screen, aliás. E o pessoal que enxerga percebeu que agora a nossa tela, que foi gravada no modo paisagem, porque era um tutorial, ela ficou centralizada e nas barras laterais a gente tem um fundo todo escuro. Muita gente grava tutorial assim, deixa o fundo dessa maneira. Eu costumo colocar uma corzinha, então eu vou vir até voltar, vou achar de novo aqui. Ajustar. Achei mostrando o ajustar. Para a esquerda tem 9 e 16. 16, 9. 16:9. Vamos ver os demais? 1, 1. 4, 3. É. 2, 1. Então, 4, 1, 1, 16, 9. Vocês a princípio vão usar sempre 16:9. Estou voltando agora para a esquerda. 9 e 16, ajustar. Back to nível 1, botão. Mostrando itens 1, 6 de 10. Back to nível 1, então voltar para o nível 1. Vamos achar de novo, ó. 0228, áudio. Achei áudio. Texto, stick, camada, efeito. Correndo para a direita. Formato, tela. Achei formato e agora achei tela. E aqui em tela eu vou colocar um fundo, ó. Back to nível 1, botão. Achei o back. Cor. Cor, eu posso colocar um fundo com cor ali, só que nós temos um probleminha. Não vamos ver isso nesse vídeo. Plano de fundo. Eu vou colocar aqui um plano de fundo.
Desfocar. E o desfoque ele é bem interessante, a gente vai trabalhar com o desfoque, tá? São quatro níveis de desfoque. Não selecionado, botão de opção. Não selecionado, botão de opção. Desse? Não selecionado, botão de opção. Selecionado. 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 Eu não entendi o que é esse botão aqui, mas enfim, nós temos quatro níveis de desfoque, ó. Não selecionado, botão de opção. Selecionado, botão de opção. Selecionado. Não selecionado, botão de. Selecionado, botão de opção. Aplicar a tudo. Tenho aqui o aplicar a tudo, que nós vamos marcar ele. Aplicado a todos os clipes. Então, acha um aplicar a tudo. Selecionado, botão de opção. Esse no primeiro não faz nada. Não selecionado, botão de opção. E aqui, a partir daqui, eu acho que esse primeiro aqui é desligado. Então tá. Então, aí depois tem o nível 1. Não selecionado, botão de opção. Terceiro botão, nível 2. Não selecionado, botão de opção. E o quarto botão é nível 3 e o quinto botão é o nível 4. Isso aqui é o nível de blur. Aliás, de blur, ele vai aplicar um efeito borradinho. Ele vai espelhar essa imagem, preenchendo a tela, em volta com o efeito borradinho. Eu vou colocar o terceiro nível Selecionado. aqui. E fica muito legal. Não selecionado, botão de opção. Vou Selecionado. borrar mais agora. Vou botar o 3 Não aqui, que é o selecionado, efeito botão de opção. 2. Selecionado. Ó, já desfocou menos. Eu vou deixar esse 2 aqui. Não selecionado. Não sele desfocar. Painel, botão, bar, complete, botão. Painel, botão bar complete. Aí ele vai aplicar esse efeito aqui. Beleza? Vamos rodar um pouquinho. Pause, botão. Bom, gente, vamos abrir aqui a Play Store. Quero É um mostrar para efeito vocês. É muito um top. conteúdo Eu relacionado gosto ao desse Collabora efeito, né, cara? Office. Então, Pause. enfim, eu curto pra caramba. Eu acho mais interessante ele, assim. Fica mais, esteticamente ele fica mais bonito. Mas eu já apliquei efeito de cor sólida também nos vídeos, né? Uma outra paradinha que a gente vai Deixa eu levar um fazer botão. também aqui nesse vídeo hoje. Deixei com dois dedos 07. aqui, voltar ele para o começo. Não é tão necessário, mas enfim, é só para que eu mesmo não me perca. Stickers. Vamos Texto. até. Áudio. Editar. Mostrando. Áudio track. Editar. Vamos até editar. Então veja que a gente Mostrando itens já 17 de 18. ajeitou o tipo de tela e a gente também já colocou aqui o preenchimento de tela. A gente aplicou duas propriedades de vídeo que vão deixar o nosso vídeo com uma cara realmente mais profissional. Beleza? Então, agora vamos até embaixo novamente. Show level 1, botão. Achei o de voltar. Dividir. Dividir. Lembra que a gente usou no vídeo passado? Dividir, não sei o quê. Velocidade. Volume. Animação. Vamos entrar aqui em animação. E aqui em animação, a gente vai aplicar um efeito no início do vídeo. Vai ter assim, ó. 0228. TV back, botão. Abre full screen preview. Show level 2, botão. Sempre fazendo a exploratória no canto inferior da tela. Então, achei o botão para voltar. Vou varrer para a direita. Entrada. Entrada. Ele tem entrada, Saída. saída Combinação. e combinação. Saída. Entrada. Esse vídeo aqui eu vou colocar só na entrada dele um efeito de fade in. Ou seja, vai estar tudo escuro e à medida que o tempo vai passando, ele vai clareando. É um efeito muito bonito, muito elegante Nenhum. de início de vídeo. Mostrando itens 1623. Claro que eu vou escolher o fade in. Agora eu cliquei em início, né? Agora eu vou escolher o efeito. E ele descreve os efeitos para nós, ó. Saída. Selecionado. Nenhum. Tem nenhum. 734. Girar para a esquerda. Efeito já para a esquerda. 670. Fade in. Ó, já achei o fade in, ó. 670. Minimizar. Vamos ver os outros. 670. Aumentar zoom. Aumentar zoom. 670. Diminuir zoom. Diminuir o zoom. Cara, é muito efeito Mostrando itens 4 a 10 legal. de 33. 0228. Deslizar para cima. Deslizar para cima. Deslizar para baixo. Deslizar para a esquerda. Eu estou fazendo Deslizar para a direita. a Mostrando item 6 a 12 de exploratória, né? 33. 0228. Girar. Esse girar aqui é muito legal também. 0228. Virar. Esse segundo girar aqui, ele é tipo uma porta giratória. Muito legal. Diminuir zoom. Fadinho. Vou colocar o fade in. Ele tem uma paradinha aqui para te aumentar o nível desse efeito, para ele ficar mais rápido, no caso, né? PTN OK, botão. A gente vai achar só o OK. O OK tá aqui, ó. Voltar, botão, barra de Fazer navegação. exploratória.
Aumentar zoom. Acha um Sete dos zero, três segundos. efeitos aqui. Duração. E aí ele vai chegar. Chega, quando ele fala duração, tu dá uma varredinha, dá uma exploradinha para a direita. PTN, ok, botão. E achou que. Vou voltar aqui. Vamos dar um play. Pause, botão. Bom, gente, vamos abrir aqui a Play Store. Quero mostrar para vocês. Será que ele aplicou só no. Bom, gente, vamos abrir aqui a Play Store. Curioso, Quero ele mostrar para aplicou só no vocês vídeo e não no o conteúdo efeito, né, relacionado na a um sua colaborar lateral. office. Mas enfim, ainda assim ficou legal, ainda assim ficou bonito, né? Deixa eu só entrar aqui para ver. Entrada. Como é que entrada? 670345. Tá marcado ele. Mostrando itens 1633. Duração. Vamos ver se a gente consegue mexer em duração. Dá dois toques e rolar o dedo para direita. É, aqui em duração a gente tem um problema, né? PTN, ok, botão. Mas enfim, então a gente conseguiu aplicar um efeito de fade-in. Se eu quiser ir varrer, se eu quiser segurar aqui com os dois dedos e ir até o final do vídeo, eu também posso aplicar um efeito de fade out, que é o mesmo efeito, só que ao invés de tudo começar a clarear e a imagem clarear, não, ao invés da imagem começar a aparecer como é no fade in, ela vai começar a diminuir no fade out. É mais ou menos aquela música que no fade in começa baixinho. E no fade out ela vai terminando, ela vai silenciando. É o mesmo efeito, só que aqui é aplicado para a imagem, né? Eu vou lá para o final do vídeo, rapidinho, que só para a gente fazer. E aqui nós vamos em Editar. editar. Mostrando. Dividir. Velocidade. Volume. Animação. Excluir. Animação. Vamos em animação. Depth show level. Entrada. Saída. Saída. Nenhum. Começar a Mostrando itens carregar. 16 de 14. 2,28, 2,20. Rotacionar 1. E agora ele vai me dar os efeitos de saída, né? Rotacionar 2. 7,3,4,3,5,9. Fade out. E eu achei o fade out, ó. Vamos clicar nele. Já foi aplicado. Deixa eu só voltar um pouquinho. Pause, botão. É isso que eu Pause. quero. Vamos dar PTN, ok, botão. um OK. Como já foi mencionado. E tá pronta a nossa edição. De hoje, no próximo episódio, a gente vai ver então as questões das transições e mais umas outras paradinhas, porque creio, ainda dá para fazer mais coisas com esse editor de vídeos aqui. Ó, faltou, a gente vai fazer o seguinte, ó, vamos voltar lá que eu percebi uma coisa aqui antes da gente terminar. Esse efeito de espelho que está aplicado aqui, ó. Editar. Áudio. Texto. Sticker. Camada. Efeitos. Filtros. Formato. Tela. Ajustar. Mostrando Vamos itens aqui 3 a em 10 de. tela, ó. Tela. Cor. Plano de fundo. Desfocar. Vamos aqui no desfocar, porque faltou uma coisa aqui no desfocar. Selecionado. Botão de opção. Tá no 2. Aplicar a tudo. Faltou eu marcar aqui Aplicado a todos os clipes. o aplicar a todos os clipes, agora Painel sim. botão bar complete. E aí sim, agora vai ficar da hora, vamos ver. Agora sim, nos vemos no próximo vídeo. Falou, gente, obrigado pela paciência. Um abração. Tchau, tchau.